Fala pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Meu nome é Rafael Vitorino, sou engenheiro mecânico e fundador da Performance by Rafa, uma empresa especializada em preparação e reparação de veículos de luxo. Bom dia hoje, hein? Seguinte, pessoal, tô com uma 4 aqui, modelo B9, o mais novo. E esse carro, o pessoal às vezes acha que ele usa o mesmo motor do GTI, mas ele não usa, é diferente. Ele usa o EA888 geração 3B, esse motor é diferente do outro, a potência em ganhos é menor. E esse carro, ele veio aqui na semana passada, a gente até soltou nos stories. Por quê? O cliente comprou ele, já veio com downpipe, filtering box e tava com um equipamento, um piggyback, tá? Não é o JB4. E, assim, equipamento prometia 62 cavalos em ganhos, deu um ganho, assim, completamente inferior a esse. Eu vou mostrar para vocês aqui na tela. Vou pedir para o nosso editor colocar a imagem também do que o produto promete. E é o seguinte, que a gente fez? O cliente viu, não gostou, no mesmo dia pediu para tirar o piggyback dele. Nós retiramos e como esse carro já está fora da garantia, fizemos um remap. Então, vou comentar com vocês um pouquinho dos resultados que nós tivemos aqui. Enquanto eu ajusto a câmera, viro aqui pro computador certinho, fiquem com a puxada dele aí. Bom, pessoal, seguinte. Curva original do carro, 156.9 e 31.2 de torque. Curva com piggyback, 177.3 e 32.4 de torque. Eu não vou mostrar a nossa curva ainda, porque eu quero fazer uma comparação, tá? Que isso é uma coisa muito legal. Vocês estão vendo? Sabe aquele negócio que eu falo? Que pico não serve para nada? Olha só, ele deu 177 cavalos de pico, porém, ele deu 177 a 4.800 RPM. Olha só, se eu for a 4.200 RPM, ele foi para 157. Vocês estão entendendo que não adianta nada eu ter esse número aqui do pico alto? Não serve para absolutamente nada. Dá uma olhada como é uma curva esquisita, tá vendo como ela varia durante a curva, até a curva original mesmo. Agora vou puxar a curva que a gente fez aqui, dá uma olhadinha. Então ele saiu de 177.3 com o piggyback e foi para 227.7 e 40 kgfm de torque. Dá uma olhada na diferença da curva que eu falo aqui, ó. Olha como a nossa curva de potência, que é essa vermelha, ela é linear. Tá vendo que ela não tem esse monte de ondulação como tem as outras? Olha a curva do torque. A mesma coisa, dá uma olhada no pico de torque, olha os ganhos que ele teve aqui em relação ao carro original. Original, esse carro tinha, deixa eu até desmarcar a curva do piggyback aqui para a gente fazer o comparativo com a original. Vamos lá, 3.059 RPM, ele tinha 29.6 kgfm de torque e agora ele foi para 39.7, 10 kgf de ganho. Aqui, nessa mesma rotação, tinha 124 cavalos, foi para 167. Olha no fim da curva a diferença que ele deu. De 127 cavalos para 227 cavalos. Dá uma olhada, que absurdo que é. Enfim, dirigi o carro, andei bastante com ele, adorei o comportamento dele, principalmente na rua, ele entrega muito mais rápido. Esse carro ele é gostoso de andar, mas, putz, não é um carro assim que te dá aquele prazer, aquela pegada. Lembrando que tem filtering box, downpipe, gas pedal e remap. E a gente eliminou também a segunda sonda por causa do catalisador, do downpipe, e eliminamos o limitador de velocidade junto. Pessoal, vale muito a pena fazer um serviço de preparação nesse carro, porque o resultado é muito bom e o investimento é muito baixo. Se o seu carro já saiu da garantia, ou se ele ainda está na garantia e você não faz questão dela, faça um remap ou um JB4. Os resultados são muito parecidos um com o outro. Beleza? Pessoal, tô aqui com o Anderson. Fala, pessoal. É, seguinte, estamos aqui dentro daquele A4 que eu mostrei para vocês.
Fala aí, você tinha o piggyback, não fala marca, senão eu vou me trucidar na internet aqui. Pessoal, é o seguinte, muita gente ainda acha que piggyback é ruim. Piggyback não é ruim. Ruim é quem vende o produto prometendo coisa que não dá para fazer. Esse carro a gente acerta demais com o JB4. Nesse caso, a gente optou pelo remap, o carro já tá fora da garantia e estamos testando os resultados aqui. Comenta aí, qual foi a sua experiência? Galera, a experiência é o seguinte, eu tinha o chip, né, de potência, eu tenho um carro com downpipe já e com filtro, e o chip me falava que entregava 60 cavalos. Um certo dia agendei com o Rafa, fui lá passar no Dyna e deu 12 cavalos de ganho. Então assim, fiquei desconsolado. E sempre falei com o Rafa do JB4 que eu tinha vontade e tal, e aí veio a ideia do remap. E fizemos e estamos aí testando o carro. Bom, a gente vai fazer a puxada agora aqui. Vou virar a câmera para vocês, eu vou tentar filmar o painel para ver se dá para pegar aqui. Ele tá com as luzes acesas que a gente acabou de tirar do Dyna. Então, ó, seguinte, tô no D, normal, só vou puxar, só vou acelerar, não vou fazer nada, nem trocar marcha no manual, nada. Quem tem esse carro sabe qual que é a pegada dele. Nossa, esse carro é muito silencioso, né? Ó, dá uma puxadinha, entrou um carro na frente, não deu pra esticar muito. Mas acho que já deu pra sentir um pouco da pegada aí. Deixa eu pra nossa cara. E aí, o que você achou do resultado do carro? É o que você tava esperando? Curtiu, não curtiu? Pode ser realista. Pessoal, é o seguinte, com o chip o carro fica muito inconstante, na verdade. Vários trancos e coisa e tal, distraciona. Aqui a curva ficou redonda, o carro é linear, pode acelerar em qualquer situação que venha a potência e mantém, ela não fica com buraco e perca, e cara, o carro ficou animal, animal. Na sexta-feira o Rafa me entregou, ele já tinha feito um pequeno acerto, de baixa para média, eu andei no carro, eu falei, o carro tá pronto? Ele falou, não, vamos colocar mais um pouquinho aí de gasolina, e cara, o resultado é animal, obrigado mesmo. Então, gente, obrigado pelo seu depoimento. Tá ficando escuro, o vídeo vai ficar uma bosta. Mas é isso aí, pessoal. Então temos essa possibilidade do remap também para quem quer. Nós trabalhamos com as duas coisas, tanto remap quanto piggyback, a gosto do cliente. Beleza? Valeu, obrigado e até o próximo vídeo.